Quem vê esses dois jovens assustados, porém vivos e sem nenhum arranhão, e não acredita em milagres, talvez repense suas crenças. Diogo saiu desse veículo, destruído, após essa carreta carregada de porcos capotar sobre ele. Laudelino vinha em outro veículo, a 30 metros de distância, e viu todo o acidente. É, eu tava atrás dele, uns 30 metros atrás dele. E nisso, quando eu vi, na curva embaixo, ela começou a tombar. E eu não tinha mais reação, porque eu achei que ele ia vir embaixo da carreta. Ao tombar, a carreta atingiu a picape. Sem tempo para mais nada, o segundo veículo colidiu frontalmente com a carreta já tombada na pista. E nisso não deu mais nem chance, se eu piscar de óleo já bati na careta, na cabine. Ah, sim. E daí, eu, naquela hora, não sabia mais o que fazer. Abri a porta e corri a direção dele, eu achei que ele estava morto, estava embaixo da careta. E daí quando vi um berro, gritei pelo nome, ele também já gritou. Pode-se dizer que Diogo viu a morte pela janela. Foi lá na lateral. Lateral. A careta acabou caindo em cima da minha saveira pela parte lateral. Raspou, né? Perda total. O acidente aconteceu por volta das 8h30 da noite de sábado, dia 19, na RS-472, a poucos metros da divisa entre os municípios de Boa Vista do Buricá e Nova Candelária, no noroeste do Rio Grande do Sul. Os dois ocupantes da carreta foram socorridos. Um consciente, o motorista desacordado. O acidente se deu logo após uma curva e, segundo moradores das proximidades, esse tipo de acidentes estão aumentando naquele trecho. É, na verdade, no mesmo local aqui já é segundo acidente que deu. É importante orientar as pessoas, os motoristas, principalmente cargas vivas, desse risco, né? Ah, sim, por causa daquela reta que vem de lá, o pessoal que não conhece esse asfalto ali é muito perigoso. Tu não chega a fazer a curva e toma. O motivo é de não conseguir fazer a curva, né? Que é muito fechada. É muito fechada a curva. A carreta havia saído de Boa Vista do Buricá, carregada de porcos, com destino ao estado do Paraná. Cerca de 20% dos 180 animais morreram. A rodovia ficou interditada por cerca de 18 horas para a retirada dos animais e da carreta. É, Polícia Rodoviária, nós somos da Força Tática do 1º BRBM, da cidade de Passo Fundo. Uhum. A gente está aqui auxiliando, dando um apoio para o pelotão rodoviário da cidade de Santo Augusto, que cobre toda a região. Os colegas estiveram aqui, fizeram toda a documentação pertinente. E a gente está aí para a segurança do trânsito, fazendo o controle do trânsito. Um desvio foi utilizado e a polícia controlou o trânsito no local. A Polícia Rodoviária orienta os motoristas a redobrar os cuidados em pistas como esta, com muitas curvas e estreitas. Perigoso. É uma rodovia que a gente não conhecia, mas é uma rodovia com bastante curvas acentuadas. É, o pessoal que transita na região tem que ter bastante cuidado.